Pirajá, no dia 8 de novembro de 1822, o exército brasileiro resistiu aos ataques portugueses sob o comando do general Pedro Labatu. O local era um ponto-chave da defesa brasileira devido à localização, que permitia a ligação entre Salvador com o norte da Bahia. Hoje, o local do confronto abriga a Praça General Labatu e um panteão, espécie de templo, que homenageia o comandante. É no local que o fogo simbólico, vindo do Recôncavo, é deixado no dia 1º de julho, véspera das celebrações à independência. O panteão simboliza a gratidão do povo baiano para o general Labatu, que preparou as tropas libertadoras que expulsaram os soldados do general Madeira de Melo. Foi inaugurado em 1914, e possui arquitetura com características neoclássicas. O general Pedro Labatu nasceu na França em 1775. Designado por Dom Pedro II, comandou as tropas vitoriosas na independência da Bahia. Faleceu na cidade do Salvador, no dia 4 de setembro de 1849. Paróquia São Bartolomeu. Templo que guarda o busto de General Labatu, no bairro de Pirajá, em Salvador.